Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Que bom que está tudo maravilhosamente bem. E hoje a tia Márcia trouxe uma atividade para lá de especial. Vamos fazer hoje uma fogueira. Isso mesmo. E fogueira começa com que letra? Isso! Letra F. Que legal! Então vamos precisar, tá, de alguns materiais para a gente fazer essa fogueira linda. Vamos precisar de fitilho vermelho, se você tiver amarelo ou laranja, não tem problema, tá bom? Pode ser usado também. Vamos precisar de fita durex, vamos precisar de tesoura, vamos precisar de folha de revista ou jornal, tá? Vamos precisar de uma base, você já pode recortar ela, tá bom? Em formato de um círculo. E vamos agora dar início à nossa fogueira. Pula fogueira, ioiô. Pula fogueira, iaia. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Um beijo e vamos fazer agora a nossa fogueira. Vamos pegar agora o jornal, né? Vai fazer um rolinho e usa a cola para o rolinho não se desfazer, ou cola ou durex, tá? Fica a critério de cada um. Vamos lá? Que bacana, olha. Isso, muito bem. Vamos lá. Essa fogueira vai ficar linda, gente. Muito bonitinha que ela vai ficar. Você pode usar nas suas ornamentações, nas suas mesas, tá bom? Olha lá, os rolinhos prontos, aí vai pegar a base. Eu tô usando cola quente, tá bom? Mas vocês podem colocar dupla face, tá? Vamos lá, vamos colar os rolinhos na base, que é o círculo, ok? Olha como é que está ficando linda. Muito bem. Show! Agora vamos vir com o fitilho. Lembra que a tia Márcia pediu fitilho para vocês? A gente vai simbolizar o fogo. Olha que legal! Oh, que bonitinho! Muito fofinha, né? Então vamos lá. Coisa mais linda. Pula fogueira, ioiô. Pula fogueira, iaia. E aqui está a nossa fogueira linda. Está prontíssima e vamos agora curtir o nosso arraiá. Canta comigo. Pula fogueira, ioiô. Pula fogueira, iaia. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Um beijo grande para todos vocês e até a próxima! Pula fogueira, ioiô. Pula fogueira, iaia. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor.